exousia. Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão e Skystrix trazendo mais vídeos, informações de Diablo 4. É pessoal, o Open Beta, né, está chegando aí para todos nós, o Beta aberto está chegando aí para todos nós logo aí no dia 17 de março, né, então vai estar todo mundo aí antenado referente a isso, né, e esse jogo, gente, será, creio que, na minha opinião, será o melhor jogo de RPG já lançado nos últimos tempos, tá? Tá tudo indicando que será nesse nível. Eu pude fazer parte aí do beta, dos jogadores betas, quando o beta tava fechado. E eu fiquei impressionado em termos de gráfico, gente. Olha só como é que foi bolado tudo, né? Então eles lançaram esse vídeo, né, informando para todos nós aí a questão do que vai rolar no jogo em si. Né? Seja lá com relação às habilidades dos personagens ali, né? No caso ali dos grandes guerreiros, né? Quem não é fascinado pelo necromancer, quem não é fascinado ali pelo bárbaro, e assim como demais outros, né, que estão na pauta e que virão outros que possam vir aí futuramente, né? Então será um jogo que, em termos de expansão, ele vai ser praticamente ali, vai seguir no nível do World of Warcraft. Não será tão diferente assim. E, gente, sinceramente, né, como eu pude falar novamente, né, a forma que eles prepararam esse jogo em termos de realidade, em termos de gráficos, a parte física do jogo em si, habilidades, é muito comovente, né? Assim como a parte de soundtrack deles, do som ali que eles colocaram, a forma de batalha,
A oportunidade de ter uma raid enorme com vários jogadores ao mesmo tempo, nos chefes em específico, a forma que você vai se aventurando e vai completando as missões, vai batalhando ali, vai sucedendo em determinados desafios e monstros, é incrível, gente, incrível, é fantástico mesmo, tá? Então, eu que sou jogador de determinados jogos para celulares. Eu tenho jogado muito Diablo Immortal, mas gente, Diablo 4 ficou impressionante, tá? Ficou impressionante, né? E o jogo vai crescer demais, vai crescer demais. Isso é só são trechos do lançamento do que vai vir no jogo, mas o jogo vai ter muita coisa para rolar, tá? Você sabe muito bem quem vem aí do World of Warcraft em si, né? Que tem jogado Diablo mesmo, desde o Diablo 1, no caso, meu caso, né? Então vocês sabem que a Blizzard nunca foi de brincadeira com relação a esse jogo. Acho que é o jogo que eles mais pegam sério, né? Por mais que leva muito tempo, né? Porque imagina, para chegar num nível desse, a gente precisa de uma equipe muito boa para projetar tudo, né? Não é algo que é feito assim à risca da noite pro dia, né? E eu sei que eles vão estar aí fazendo, gente. Olha aí. Tá, o guia com relação aqui ao Open Beta, né? Então, o Open Beta, gente, o Open Beta vai estar tá chegando aí, né? E for informação aí, ó, vai estar tá aberto de 17 a 19 de março. Então, olha só, aqueles que compraram Diablo 4 receberão acesso antecipado para o Open Beta no dia 17 a 19 de março, no fim de semana seguinte. O Open Beta estará disponível para todos de 24 a 26 de março. Tá, então olha só a informação com relação ao beta aberto, ao foco do com relação ao beta aberto, né? O jogo beta aberto aí para o Diablo 4 em si, né? Mas ficou muito bacana, gente. Muito legal. Tá, muito legal. É lógico que a Blizzard não vai ficar atrás, vai querer fazer ali a sua propaganda aí em si, querer ali colocar o marketing em cima. Né? Então eles são de fazer isso, né? Então é muito deles, certo? Isso acontece até mesmo com relação ali ao World of Warcraft em si, né? Então vem a questão aqui, ó, resgate o código beta de acesso antecipado. Você tem um código de acesso antecipado por beta, né, para o Diablo 4. É hora de resgatá-lo. Se você já pré-comprou o jogo digitalmente, o acesso antecipado do Open Beta estará automaticamente disponível na plataforma para a qual você comprou antes. Né? Nenhuma ação adicional é necessária de você. Mas para aqueles que código de acesso antecipado, com código de acesso antecipado, as instruções estão listadas abaixo. Né? Mais informações aí vem aqui, né? Vocês vêm aqui, gente, vocês vão clicar aqui, aceda o seu beta, né? Inicia a sessão e cria sua conta no Battle.net, né? Insira o seu código, seleciona a plataforma e região de jogos, aplicável no mesmo no menu suspenso. Certifique-se de verificar sua seleção antes de clicar no botão, tal. Então tem toda a informação aqui para jogadores de consoles. É um código específico da plataforma para o baixar o beta será enviado por e-mail para o endereço associado à sua conta do Battle.net, tá? Então Diablo 4 atualização para desenvolvedores live stream, né? Olha só, nossos desenvolvedores estão de volta para lançar alguma luz sobre o Diablo 4 na primeira transmissão ao vivo, né? Então teremos aí no dia 28 de fevereiro que está chegando. Tá, então dia 28 aí vai estar tá a maior galera aí na pauta para curtir essa parada, né? E eles vão estar tá aí nos canais oficiais do Diablo pelo Twitch e do YouTube, enquanto eles elaboram aí os sistemas do Stronghold e armor do jogo e os detalhes do Open Beta em si, tá? Então, gente, está chegando, olha aí, né? Já estão fazendo marketing em termos aí, olha a estátua que está disponível aí logo na loja da Blizzard. Né, essa loja que vocês conseguem acessar online, né? Então eles já estão fazendo marketing geral, tá, gente? Então tá chegando o jogo para nós, né? A galera vai ficar toda aí vissurada, né? Eu tô louco, mano. Eu tô muito empolgado, tô esperando poder, né, começar aí as aventuras. Eu vou estar tá fazendo vídeo com relação ao Diablo 4, né? Lógico, meu foco tá sendo de momento aí. Tem Infinity Magic Raid, tem o Diablo Immortal. Tem aí o Raid Shadow Legends, mas Diablo 4 tá no coração, gente. Eu sou jogador desde o Diablo 1, né? O que eu puder fazer aí para poder ajudar a galera
em termos do jogo em si. Eu vou estar trazendo alguns vídeos em específico, mais questão de notícia, foco em notícias, né? E muito bacana, gente, muito bacana mesmo, tá? Mas me deixe sua opinião aí, o que é que vocês acharam, estão achando do jogo do Diablo 4, né? Pelo que eles já divulgaram em si, eu nem falo a questão dos vídeos de lançamento, dos trailers, e sei que também ficou impressionante, né? Eu fico admirado. A Blizzard, né, não brinca em serviço, né? Então, o vídeo que eles lançaram pro Diablo 4 tá totalmente insano, certo? Né? Fiquei muito, muito empolgadão, né, com o vídeo em si, né? Mais a questão ali do jogo, da forma que eles prepararam, como vocês podem ver aí, né, no vídeo, né, a forma gráfica, a forma do gráfico, em termos da realidade, em termos das habilidades. Muito bacana, muito show mesmo. Mas me deixa saber, gente, né? Deixa o comentário de vocês aí no meu canal, né? Se vocês ainda não seguem no meu canal, procurem seguir aí no meu canal. Sou o Betão, Skasterix, sou Sky, mano, né? Eu sou streamer já há 4 anos, né? O meu foco primeiro foi do Raid Shadow Legends, mas tem feito aí cobertura de outros jogos, né? Mais questão vídeos de lançamento de jogos também, né? Então tô sempre na pauta aí, fazendo aí alguns testes em si e deixando a minha opinião referente a determinados jogos, né? Agradeço se vocês puderem me seguir, né? Serei muito grato por todos vocês, certo? Lógico que eu sempre, assim, já quero deixar claro aqui que eu faço vídeos eventualmente. Tá, eu não tenho ali uma data em específico para fazer vídeos, né? Mas estou fazendo vídeos eventualmente, né? Eu tive no Japão recentemente, cheguei hoje, gente. Eu moro na Irlanda, cheguei hoje, né? Por isso que eu tô aqui, né? Com a camisa do Kakaroto, mano. Quem não gosta do Kakaroto? Olha aí, ó. Kakaroto, mano. Goku. Sou fã do Dragon Ball. Anime na parada, mano. Sou fã, mano. Sou fã. Né? Eu nem falo a questão do Naruto, nem falo a questão do Spectraman. Quem é do meu tempo aí sabe o que eu tô falando. Né, mais quando fala do Ultraman, Spectraman. Mas enfim, gente, Diablo 4 chegando para todos nós. Será muito bacana a batalha da Raid ali que vocês viram, né? Será bacana a gente jogar o jogo. Mas me sigam aí no canal Betão Skasterix na parada e vejo vocês no próximo vídeo, assim possível. Até a próxima. Fui.